patrão do Mike. Salve, salve. Atenção, galera, quem quiser, ajeita um lugarzinho aí, pode aqui sentar na grama. Galera da comissão técnica, puxa a cadeirinha, rapazinha, senta aí. Aquele apoio pra galera. Vem ficar à vontade. Se precisar, tem bebedouro aqui do lado, água geladinha. A gente tem umas frutas aí, não é em abundância, não é pra todo mundo, mas dentro do possível a gente vai atender a todos. Vai abrir aqui, ó. Moisés e Fábio. Finalizar aí o aquecimento para dar início à bateria iniciante. Aqui é o Canguru. 57º Jogos Regionais 2013 de Itatiba. Atenção aí, ó. Já vai agilizando. Primeira bateria. Atleta de Vinhedo, Moisés, vai enfrentar.